Olá amigos, que curte aqui é o canal Arte dos Irmãos, seja bem-vindo a mais um vídeo no nosso canal, meus amigos. No vídeo de hoje nós né, vamos aprender a fazer um pão de ló. É pessoal, pão de ló, simples, com 3 ingredientes, muito rápido, muito fácil, delicioso, somente aqui no canal Arte dos Irmãos. E se você quer acompanhar essa receita, vem comigo! Pessoal, então aqui nós temos 8 ovos, uma xícara e meia de açúcar refinado e temos 2 xícaras de farinha de trigo. E aqui pessoal, nós temos uma forma redonda. Você pode fazer em qualquer forma, mas eu vou fazer aqui nessa redonda. E aqui tem um papel manteiga. Não precisa você untar a sua forma, só coloca o papel manteiga no fundo, já é o suficiente. Eu vou explicar por que mais à frente. Pessoal, então vamos lá. Acrescentar aqui, colocar os ovos na batedeira, os oito ovos. E nós vamos ligar a nossa batedeira no máximo, pessoal. Deixa aí. Por 5 minutos 5 minutos, deixe bater bastante mesmo, pessoal. Bastante para ficar aí bem é, cremoso. Vai ficar bem cremoso esse nosso pão de ló. Pessoal, quero agradecer muito vocês que estão curtindo nosso canal. Nossas receitas. Olha, pessoal, depois de 5 minutos, ficou desse jeito. Desse jeito, agora, pessoal, o próximo passo. É a gente acrescentar nosso açúcar, então vamos lá, né? vamos acrescentar aqui nosso açúcar, pessoal, aos poucos, tá? Vamos acrescentar aqui aos poucos, desse jeito: açúcar refinado. Se você já não é inscrito, chegou aqui por um acaso, que você viu esse vídeo aí na sua galeria aí do YouTube, você passando e viu. Se inscreva aqui no canal que a gente está com meta aí de chegar aí a 100 mil inscritos. Ainda não batemos 50 mil, mas estamos aí na expectativa e que queremos chegar a 100 mil inscritos, pessoal. Ajude nós aí. Então, depois que nós colocamos açúcar, né? Vamos deixar bater por 10 minutos. 10 pessoal, 10 minutos e vai ficar mais cremoso. Muito bom! Pessoal, esse bolo, esse pão de ló é, é sensacional sensacional mesmo, tenho o costume de fazer ele sempre e fica muito bom, muito saboroso. Muito bom mesmo. Então vamos aqui deixar por 10 minutos. Então após, pessoal, os 10 minutos, vocês vão ver como é que estava. Olha só como ficou cremoso, pessoal. Como ficou cremoso. Então vamos aqui, olha que coisa mais linda, né? Então vamos tirar daqui esses esse negócios da batedeira aqui, esses acessórios dela. E vamos aqui, pessoal. Pronto, já tirei. Vamos colocar agora, pessoal, aos poucos, a farinha de trigo. Notado, pessoal, que na descrição tá a farinha de trigo sem fermento. É isso mesmo, é farinha de trigo sem fermento. Aí você vai mexendo assim, pessoal, aos poucos, tá? Mas é muito importante você também peneirar a sua farinha. Faça assim com delicadeza. Também não precisa tanto delicadeza, não. Tem que misturar a farinha, pessoal. Então faça esse processo em Tô, enquanto você colocar sua massa, você vai fazer esse processo. Sua massa não, pessoal. Sua farinha de trigo. Você vai fazer esse processo. Enquanto tiver farinha, você vai misturando. Vai colocando aos poucos, pessoal, porque fica mais fácil. Porque senão ficar bolota de trigo vai atrapalhar no processo na hora dele crescer. Não vai ficar legal. Não vai. Muito obrigado mesmo de coração vocês que estão aqui curtindo, vocês que comentam. Nós estamos respondendo aí. Tem comentário que a gente coloca aí. O coração e tem outros que é pergunta a gente responde a gente está muito feliz por você está gostando aqui das nossas receitas e se tiver alguma crítica pessoal pode deixar aí no comentário alguma sugestão deixa aí às vezes eu o falho que eu esqueço de cortar o bolo é eu vou começar a ter mais esse hábito então pessoal aqui já está cremoso olha como ficou cremoso Agora nós vamos, pessoal, pegar a nossa forma. Então, já mostrei aqui do papel manteiga. Eu não untei, por quê, pessoal? Vai atrapalhar no, no crescimento do bolo. O bolo vai crescer, parece que ele vai transbordar. O bolo não, o pão de ló. Parece que ele vai transbordar, mas depois ele vai dar uma baixadinha, ele vai ficar certinho na forma. Se eu untasse, ele ia encolher no meio. E não é esse o propósito que a gente quer, tá certo? Então por isso que eu não untei essa forma. Então vamos colocar aqui. Aí nós né, vamos levar no forno já pré-aquecido, pessoal, por cento, 180 graus é, a 45 minutos. Se você ver que ainda precisa um pouquinho, dependendo do seu forno, né, você deixa aí mais uns 10 minutinhos. Vamos dar três batidas uma, duas, três. Por quê? Para sair o ar. Pronto. Foi depois que passou 45 minutos no forno a 180 graus, já pré aquecido. Olha como ele ficou lindo. O pessoal acha que ele fica esfarelando. Fica a coisa ma magnífica. Ainda tá um pouco quente. Fica magnífico mesmo. Eu vou tirar aqui dan Que coisa mais linda! Fica muito bom. Ele esfarela mesmo, pessoal. Eu sempre que faço, ele fica assim. Sempre esfarela um pouquinho. Aí, nós né, vamos tirar aqui nosso papel manteiga. Viu que facilidade, pessoal? Que facilidade. Aí, se antes de você tirar ele, pessoal, você passa a faca do lado. Porque às vezes gruda ainda, né? Você passa a faca assim do lado para ele soltar. Caso. Na verdade, tem que passar a faca. Porque como você não passou ainda. Como você ainda não passou, não passou margarina, não untou a forma, então vai ser necessário mesmo você passar a faca do lado. Passa devagarzinho para não é, assim despedaçar o bolo. Então aqui eu já tô cortando para vocês verem, ó, cortei aqui a parte dele, tá vendo? Cortei no meio para você ver como ele ficou dentro. Então esse foi o nosso vídeo, pessoal. Muito obrigado mesmo por vocês curtirem aqui nosso canal Arte dos Irmãos. Eu e meu irmão nós estamos felizes de verdade. Um forte abraço. Valeu.